Olá a todos e todas, sejam bem-vindos a mais um debate online que o CFP busca manter para manter a conversa com psicólogas e psicólogos de todo o Brasil, especialmente no campo da ética, nas práticas que a gente deve enfrentar todos os dias, as questões de ética que a gente deve enfrentar na nossa prática de todos os dias. O tema de hoje é o tema da atuação da psicologia e do psicólogo no contexto do Estado laico, que é o nosso contexto constitucional, né? Comigo, eu sou Vera Paiva, sou professora da Universidade de São Paulo e sou coordenadora da Comissão de Direitos Humanos do Conselho Federal de Psicologia, né? Comigo na mesa vão estar o Vladimir Stempliuk, que é psicólogo com muitos anos de atuação nas políticas sobre drogas. Depois eu continuo, falo um pouco mais do currículo dele quando ele for falar. A Jolúzia Batista, que vai nos ajudar a debater, que é do movimento de mulheres e pelo Estado laico, né? O juiz federal Roger, que está aqui ao meu lado, que vai iniciar o debate um pouco falando do que é o Estado laico, né, nos termos em que o Brasil o vive, né? E à minha esquerda eu tenho Ivanida Figueiredo, que é relatora da plataforma DESCA de Direitos Humanos no Brasil, né? Eu queria chamar a atenção para este tema na véspera do Dia do Psicólogo, né, e dizer o quanto ele é importante no contexto atual do trabalho do psicólogo no Brasil. A gente sabe que, por exemplo, desde que eu me formei no final dos anos 70, e eu dou aula há 30 anos para alunos de psicologia, né, a gente não antevia a quantidade de setores, ou ampliação enorme de setores de trabalho para o psicólogo. A gente, por exemplo, não antevia como o psicólogo estaria, neste momento, sendo inserido por meio do Sistema Único de Assistência Social, no SUAS, no setor de assistência social, dando conta, por exemplo, da questão dos usuários de droga, do acolhimento das suas famílias e do sofrimento dos usuários de droga, por exemplo, né? Ou no campo da saúde, né, em geral, hospitalar, saúde de atenção primária, etc., para muito além da saúde mental, que é onde, classicamente, a formação tratava justamente, principalmente, mais da saúde mental do que da saúde em geral. Ou no campo do uso das mídias eletrônicas, né, da violência via mídia eletrônica, né, do assédio, do bullying, né, que acontece via as mídias eletrônicas, que mal existiam, né, quando a gente se formou, né. Além, evidentemente, dos campos mais tradicionais, no âmbito da escola ou do mundo do trabalho, que também é muito diferente do que era, né, ou da clínica estrito senso do sofrimento mental, só para citar alguns, né. Ou, ainda, um outro super importante, aproveitando a presença do Roger, no campo da operação do direito, né, das diversas varas, do Conselho Tutelar, a vara da infância, da família, etc., onde o psicólogo é chamado ao trabalho sem, como a gente sabe, muitas vezes ter o treinamento técnico, tá certo? Ou a formação disciplinar que permita com que ele faça isso, sabendo que está cumprindo a ética de trabalho técnico-científico, né? Porque a psicologia, ela deve estar referida na ciência, né? Naquilo que a gente tem acumulado de evidência, né? Então, de um lado, a gente tem noção de que esse é o contexto importante de ampliação do trabalho do psicólogo. Por que esse tema, né? Porque nesses diversos contextos, né, se acirra um dilema que sempre existiu, né, que é a relação entre a religiosidade ou a não religiosidade do psicólogo e a religiosidade das pessoas que ele vai atender, ou vai cuidar, ou vai assistir, né? Nem sempre são pacientes, tá certo? Né? Essa sempre foi uma questão. Os psicólogos são pessoas, tá certo? Né? No caso do Brasil, a gente sabe que, se em 2000 eram em torno de 7% de pessoas sem religião, né, e os psicólogos têm esse mesmo perfil, né, ou, no último censo, cresce um pouco mais, para 8%, mas ainda assim temos mais de 90% das pessoas que declaram algum tipo de religiosidade. Como lidar
com este dilema entre atuação profissional ética e baseada nas evidências e, de outro, lidar com a própria religiosidade e a religiosidade das pessoas a quem o trabalho do psicólogo deve servir, baseado na ética de trabalho que nos informa, né? Por isso, nós escolhemos esse tema hoje, tá certo? E eu, especialmente, que trabalho, né, com AIDS, prevenção de AIDS, promoção da saúde, cuidado das pessoas vivendo com AIDS, né, mais do que ninguém sei a importância deste debate, tanto do enfrentamento religioso das situações de doença, por exemplo, até como que os dogmas religiosos frequentemente atravessam de modo incorreto, tá certo? Inadequado a nossa atuação profissional. E o quanto que isso pode ajudar ou prejudicar o trabalho ético do psicólogo, né? Então, eu depois vou coordenar o debate. Eu quero lembrar a todos que este é um debate online, né? Que vai permanecer disponível online por muito tempo, mas quem estiver nos assistindo agora pode mandar sua pergunta pelo e-mail eventos@cfp.org.br, está na página do CFP isso, pelo Facebook, né, pelo Facebook do Conselho Federal, ou pela hashtag PapoPsi, tá certo? Para fazer perguntas, nós teremos uma hora de fala e uma hora para debater o máximo que a gente conseguir, ou iniciar esse debate o máximo que a gente conseguir no dia de hoje, véspera do Dia do Psicólogo, né? Então, eu pediria, para começar o debate, eu vou passar a palavra a Roger Haupt-Hills, que é juiz federal, doutor em Direito pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Ele exercita sua profissão no Rio Grande do Sul e é professor de mestrado em Direito, né, na Uniriter, no Rio Grande do Sul, tá? Mestre em Direito Constitucional pela Universidade Federal. Não, estou errando. Mestre doutor. Mestre doutor, né, pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Tá? Então, com a palavra, Roger. Então, minha saudação a todos. Eu quero cumprimentar a Vera, as colegas aqui da mesa também, especialmente ao Conselho Federal de Psicologia, pela honra, pelo privilégio de poder participar desse debate. A minha intenção, como disse a Vera, é colaborar, trazendo fazendo algumas relações entre o tema da laicidade, como é que ele se estrutura no Brasil, e esse contexto maior até do exercício da profissão da psicologia, da política, da cidadania, que a Vera estava nos colocando. Me chamou a atenção quando ela disse com a preocupação ética, né, de como atuar nesse mundo diante desses desafios. Alguém pode se perguntar: eu, como profissional, seja psicólogo ou de outra área, o que isso tem a ver com ética? Laicidade, o que tem a ver com ética? Dá para dizer de início, muito claramente, tem muito a ver. Porque laicidade tem a ver com respeitar direitos, com ter espaço de exercer direitos, com ser protegido de não ser imposto sobre si visões religiosas que acabem por solapar direitos. E quando a gente fala em ter direitos respeitados e respeitar direitos, a gente está falando em ética. E essa ética aí também vai se dar no exercício profissional, seja da psicologia ou de outras áreas, e, eu diria até antes de tudo, vai se dar no exercício da cidadania que cada um de nós vai ter, independentemente das nossas formações técnicas e ocupações institucionais, mas como cidadãos. Então, laicidade tem muito a ver com ética, ética de como ser um cidadão que cumpre os seus deveres e respeita os direitos alheios, ética de como ser um profissional que atua corretamente no seu exercício técnico, político, associativo e assim por diante. Então, vamos ver. Quando se fala em laicidade, qual é a base dessa preocupação? A laicidade tem na sua base um fato. É uma forma de lidar com a diversidade, com o pluralismo religioso, tanto de quem acredita numa religião A, B, C ou D, quanto de quem, como disse a Vera também, não acredita em nenhuma crença religiosa. Tudo isso é a diversidade do fenômeno religioso. E a laicidade trata de como vamos nos portar eticamente num contexto democrático diante desse pluralismo. Dá para dizer que tem basicamente duas respostas, ou melhor, duas frentes de resposta. Uma primeira frente é a seguinte: existe um jeito de organizar institucionalmente o Estado,
União, os Estados Federados, os municípios, os conselhos das profissões, as autarquias, as empresas públicas, o sistema de saúde, o sistema educacional, a universidade e assim por diante. E esse jeito, quando a gente está na esfera pública estatal, chamado laicidade, é uma separação, é uma não mistura daquilo que é público estatal e daquilo que é religião. Isso é vantajoso na experiência democrática para respeitar a diversidade para todos os lados. É vantajoso, em primeiro lugar, porque quem tem alguma crença religiosa, ou não tem nenhuma, não vai ser obrigado, contra a sua vontade, contra a sua liberdade, a seguir quem quer que seja. E quem tem, vai ter a garantia de poder exercer essa sua crença religiosa, claro, como todos os direitos, desde que respeite os direitos dos demais. Por outro lado, isso é muito vantajoso também, eticamente falando, para a organização da vida política no Estado. Por quê? Porque um valor ético é o tratamento de todos com igualdade. Se a gente vive num Estado plural, onde as pessoas podem ter pelo menos a chance ou a oportunidade de participar da vida política, é um dever ético nosso, enquanto membros dessa vida política, dar a chance que todos participem. Ora, se eu misturo a religião na política e uma certa maioria religiosa, de um certo momento histórico, acaba impondo, no voto que seja, a sua vontade com fundamento religioso, isso, na prática, significa não só desrespeitar as outras religiões que ficariam minoritárias, como também impossibilitar a participação de todos. Por que impossibilitar de todos? Porque quando a gente fala em participação, a gente fala em debate, a gente fala em discussão, a gente fala em troca de ideias, em troca de pontos de vista, no sentido de tentar chegar a um melhor resultado, ainda que esse resultado não seja unânime. Bom, isso entra em curto-circuito quando a gente pensa em introduzir nesse debate fé religiosa, por um motivo simples: religião não se discute. Religião não é um objeto de deliberação racional. As pessoas não precisam justificar racionalmente, elas nem têm como justificar racionalmente que tal ou qual dogma religioso está correto ou está equivocado. Porque simplesmente, no bom sentido, religião é uma matéria de revelação divina. As pessoas acreditam e têm esse direito, ou não acreditam. E também é direito delas. Como diz o ditado popular, religião não se discute. E, nesse sentido, o ditado popular é muito feliz. E se algo não dá para discutir, não pode ser algo que possibilite a participação de todos. Porque todo mundo que não tiver a mesma crença religiosa, simplesmente nem tem como entrar na conversa. Então, vejam, é uma questão ética, sim. É ética na medida em como a gente vai criar um mecanismo de respeitar o pluralismo, não impor visões religiosas a ninguém, e, ao mesmo tempo, possibilitar que quem as tem, quem tem visões religiosas, possa exercer livre de coerção, livre de pressão. O mecanismo que as democracias, especialmente as democracias ocidentais, têm vivido ao longo dos últimos séculos, se chama laicidade, ou seja, essa separação, que não é longe disso, não é uma inimizade, não é um ódio, não é uma exclusão ou uma desvalorização da importância de quem tem fé religiosa e da importância da história, na cultura, das religiões naquilo que a gente vai se formando como tradição, como costumes e assim por diante. Não é nada disso. É simplesmente separar âmbitos, onde uma coisa não pode entrar na outra sob pena de inviabilizar as duas. De inviabilizar tanto os direitos e especialmente a liberdade religiosa. É importante dizer isso porque às vezes as pessoas caem no equívoco de achar que falar do dever ético de transitar nesse ambiente laico, na vida do Estado, no fazer uma lei, no fazer um regulamento, no organizar uma política pública e também no exercer uma profissão que as pessoas vão procurar não procurando religião. As pessoas vão no médico, vão no psicólogo, vão no advogado, vão em outros profissionais buscando um serviço técnico que é fruto de um estudo, que é fruto de conhecimento acumulado onde se debate as melhores saídas. E isso se dá através exatamente daquilo que a Vera estava dizendo, se chama ciência, se chamam as evidências, que tem uma lógica totalmente diferente da lógica religiosa. Como eu disse, a lógica religiosa
tem uma lógica de buscar uma verdade revelada que Deus, direto ou indiretamente, disse para a humanidade. Para quem acredita, isso é digno de respeito, tudo bem. Mas quando as pessoas buscam um médico, um psicólogo, um advogado, elas não estão buscando um padre, um pastor, uma irmã, uma freira, uma mãe de santo, ou seja o que for. Elas estão buscando outra coisa. Se a gente mistura de novo isso, tudo fica inviabilizado. Aquilo que é para ser um apoio, um serviço técnico, pautado por um tipo de conhecimento, deixa de ser prestado. E aquilo que é para ser, para quem busca uma experiência religiosa, uma vivência religiosa, também não vai encontrar ali, porque ali vai estar encontrando um psicólogo e não uma comunidade religiosa. Ali vai estar encontrando uma médica e não uma comunidade religiosa. Ou seja, a laicidade, ela organiza eticamente espaços para as pessoas viverem os seus direitos de forma respeitosa, e isso é importante, num mundo plural. Fôssemos todos nós, uniformemente, participantes de uma mesma e única crença religiosa, bom, aí a questão seria outra. Mas o mundo não é assim, e certamente é um valor da democracia saber que é bom que o mundo tenha pluralidade, que tenha várias possibilidades e várias liberdades nesse sentido. Outra coisa que eu gostaria, assim, nesse primeiro momento de conversa, trazer, fazendo essa ligação de laicidade, ética na cidadania, ética no exercício profissional, mostrando, assim, tentando pelo menos sublinhar alguns elementos, como é que isso funciona, é que no Brasil, assim como em outros países, o Estado laico que nós temos, e temos sem dúvida nenhuma, está no artigo 19, inciso 1 da Constituição, é um Estado laico que é conhecido como o tipo de laicidade chamada pluriconfessional. Como assim? A nossa laicidade, assim como a dos Estados Unidos da América, por exemplo, é uma laicidade onde o Estado, a Constituição, reconhecem sim que existe uma coisa na sociedade chamada religião, e que é plural, que é digna de respeito e é importante para a vida das pessoas. Ao mesmo tempo que reconhece isso, sabe e mostra claramente uma linha divisória de separação e de convívio respeitoso, onde um não interfere no outro. Qual é a diferença? Um outro modelo, por exemplo, o modelo da França, é a chamada laicidade da neutralidade. Como assim? Qual é a diferença? Na laicidade da neutralidade, o que vai acontecer? O Estado simplesmente ignora a existência disso e nem toca no assunto. Diferentemente do nosso modelo, que diz que não existe esse fenômeno religioso e vamos considerá-lo como algo valioso, algo importante, e que vamos respeitar isso. Um exemplo muito concreto. Num aeroporto, por exemplo, se a gente toma a laicidade da neutralidade, não vai ter nada, nenhum espaço para qualquer tipo de manifestação religiosa. Nenhum. Neutro. Desconsidera isso. Num aeroporto, num país onde há essa ideia de laicidade da pluriconfessionalidade, continua essa separação, continuam esses domínios bem claros, distintos, mas vai ser providenciado um espaço pluriconfessional, onde as diversas manifestações religiosas, se quiserem utilizar, poderão utilizar de uma forma respeitosa umas com as outras. E, por fim, eu gostaria de salientar também que é importante dizer, não confundir, laicidade é laicidade. Laicidade pluriconfessional é laicidade. A diferença, que é importante as pessoas não confundir, é que essa, como a nossa Constituição diz, ela admite que, em alguns casos, igrejas possam colaborar com a prestação de algum serviço, como saúde, como educação, colaborar com a prestação, mas não fazer daquilo, primeiro, um lugar de proselitismo, não transformar o serviço público que está sendo ajudado ali no, na prestação de saúde ou de educação, como se fosse um lugar de doutrinação, como se fosse um lugar de igreja, que não tem nada a ver, é um serviço público. Então, não se deve confundir esses espaços, no nosso caso, da laicidade pluriconfessional, muito menos achar que, porque a Constituição reconhece que existem religiões, e que religiões são importantes, fazem parte da diversidade do país, achar que a Constituição, ou a democracia, estão dizendo que é uma questão simplesmente de definir quem é a maioria religiosa, e a maioria religiosa vai poder dizer para a minoria restante como eles devem se comportar através de leis. Não é nada disso, como eu estava dizendo no início, é importante que fique muito claro. A laicidade, exatamente para garantir a liberdade religiosa de todos, é uma técnica de convívio, vamos chamar assim,
tá? É uma técnica de convívio que separa as coisas sob pena de a própria liberdade de religião ficar em risco, porque digamos que fosse uma coisa diferente, digamos que fosse uma possibilidade da religião majoritária definir qual fosse a lei. Tudo que a religião minoritária estaria perdendo. Tudo que a religião minoritária estaria solapada e sobrepujada. Isso resultaria em quê? Numa ofensa à própria liberdade religiosa. Então, esses valores da liberdade, da igualdade, esses valores da participação de todos em condições de igualdade na democracia, são possíveis pela laicidade. O nosso tipo de laicidade é um tipo desses. E, assim fazendo, também se pensa no exercício das profissões. O exercício das profissões, eticamente, de acordo com seus deveres, não pode misturar essas coisas e não pode atropelar os direitos, seja doutrinando religiosamente quem procura o profissional, ou seja transformando a pessoa como um objeto de pregação. É isso, muito obrigado. Então, muito obrigado, Roger. Eu queria só comentar, né, que nós, hoje mesmo, ao longo do dia, gravamos um curso onde o Roger Rios dá um curso muito mais extenso e desenvolve, né, no Orienta Psi, vai estar disponível no Orienta Psi, todas essas ideias que ele começou a descrever aqui e sobre as quais ele falou aqui. Né. Queria chamar a atenção também, antes de introduzir a próxima pessoa que vai falar, né, que do ponto de vista da ética, e toda a ética profissional é baseada no quadro dos direitos humanos, né, qualquer ética profissional, de qualquer profissão, não tem outra referência, a não ser a nossa tradição de governança mundial pela paz, pela igualdade, pela diversidade, que garanta, né, como diz a abertura da Carta dos Direitos Humanos, autonomia, liberdade, igualdade e dignidade para todos, né? Todas as éticas são baseadas nisso. E um dos princípios mais importantes, né, que o Roger estava ressaltando, né, é o princípio da reciprocidade. Aquilo que é meu direito tem que ser seu direito também, porque se for só meu direito, será meu privilégio. Né? Ok? Então, é isso que ele está falando quando ele ressalta que a laicidade é amiga da liberdade religiosa, tá certo? Porque se a gente, né, não respeitar, para respeitar a crescente multiplicidade de religião no Brasil, porque, na minha opinião, observando tanto os dados estatísticos quanto a vivência religiosa do povo brasileiro, né, e como eu trabalho com temas que mexem bastante diretamente com religiosidade, é evidente que você tem não só católicos, mas você tem diversas modalidades de religiosidade católica, assim como a evangélica, tem diversos mesmo na matriz evangélica, na matriz protestante, matriz hinduísta, várias modalidades de matrizes afro-brasileiras, espíritas, budistas, muçulmanas, vamos nomear, judeus, etc. Né? Nós temos um monte de religiões ortodoxas, né? E cresce o número de religiões. Né? Então, o princípio, né, este princípio, né, de que não pode ser privilégio de ninguém, mas tem que ser direito de todos, é o princípio que eu queria ressaltar. E porque isso está na direção, né, do debate sobre direitos humanos, eu passo a palavra para Ivanilda Figueiredo, que é relatora, que é doutora em Direito Constitucional pela PUC, pela Pontifícia Universidade Católica do Rio de Janeiro, né, mestre em Direito Constitucional pela Federal de Pernambuco e relatora de Direitos Humanos e Estado Laico da plataforma DESCA Brasil. Né. Com a palavra, Ivanilda, obrigada. Obrigada, Vera. Primeiramente, eu queria agradecer aqui ao CFP, né, pelo convite, pela possibilidade de estar aqui falando com vocês. Mandem perguntas, participem, estamos aqui para isso. Tá? Queria cumprimentar os meus colegas aqui da mesa. E, bem, eu queria fazer uma fala que vai muito no sentido de complementação disso que já foi dito. Né? Primeiramente, eu queria ressaltar o seguinte. O respeito aos direitos humanos, ele pressupõe um Estado laico. Né? Você não tem como fazer... Você não tem como garantir o respeito que a Constituição determina aos direitos humanos, senão num Estado laico. A Constituição diz que todos são iguais perante a lei,
sem distinção de qualquer natureza. Esse todos aí, né, são todos e todas, todos nós, né, homens e mulheres, nas suas diferentes convicções, nas suas diferentes crenças, nas suas diferentes modos de vida. E para você respeitar isso, você não pode, de forma alguma, admitir a imposição de um dogma religioso, de um valor religioso, dentro da estrutura das decisões das políticas públicas, dentro da estrutura das decisões do exercício profissional, dentro da estrutura das decisões das leis. Você precisa assegurar que haja uma separação. E isso não é de forma alguma desfazer ou desvalorizar qualquer religião. Muito pelo contrário. Você está valorizando o espaço daquela religião. Então, os espaços das religiosidades, eles são respeitados. E mais que isso, é você garantir, inclusive, que o Estado não vai interferir nas religiões. Então, quando você garante um Estado laico, você não garante apenas que a religião não vai interferir no Estado, mas que o Estado não vai interferir na religião. Então, o Estado ele não vai chegar e dizer para a igreja tal ou para o credo tal que ele deve agir de tal forma ou não deve agir de tal forma. Não, o Estado não se mete. O Estado não cobra impostos. O Estado ele permite que a religião se exerça da forma como os seus dogmas, as crenças daquelas pessoas que a professam, né, sem nenhum tipo de interferência. Ao mesmo tempo, a religião também não pode interferir dentro do Estado, ela não pode interferir nesses padrões de direitos humanos que foram conquistados através de muita luta, através de muitos embates ao longo da história, para que nós fôssemos realmente reconhecidos como iguais. Né? Direitos humanos, gente, não surgiu do nada. A gente surgiu de muita luta para a gente ter hoje padrões dentro da Constituição, padrões dentro do âmbito internacional que dizem que nós somos iguais, que nós devemos ter direitos, que nós devemos ser tratados com respeito e dignidade. Tudo isso foram construções. E aí algumas pessoas falam assim, ah, mas essas construções muitas vezes têm base religiosa, ou tiveram uma base religiosa, ou tiveram uma contribuição religiosa. Tudo bem. Os padrões éticos que inspiraram, sejam eles religiosos, filosóficos, eles são bem-vindos. Mas a questão é que a inspiração para a construção desses direitos, ela não faz com que você possa hoje exercer uma determinada religião e por essa religião ser uma religião majoritária, você querer impor um dogma ou um preceito dessa religião para dentro desse mundo dos direitos. Né? Eu acho que é preciso a gente entender isso que o Roger pontuou muito bem, que quando você garante um Estado laico, você está garantindo a diversidade das religiões. A gente tem uma falsa ideia hoje, que é uma falsa ideia de que é o seguinte, há um Estado democrático, então no Estado democrático tudo vai ao voto. Não, gente, um Estado democrático nem tudo vai ao voto. Tem determinados direitos, isso está na Constituição, está lá claro, sedimentado, né, escrito. Tem determinados direitos que são o quê? Que são cláusula pétrea. O que quer dizer isso? Que não podem ser retirados da Constituição. E sabe qual é um desses direitos? A liberdade religiosa. A liberdade religiosa é cláusula pétrea. Agora, também é muitos outros direitos. Também é a igualdade entre homens e mulheres. Também é o direito de ninguém ser torturado. Também é inúmeros outros direitos que a gente pode, né, se referenciar no dia a dia. Então, eles são cláusula pétrea. O que é que isso quer dizer? Quer dizer que esses direitos eles não podem ser retirados da Constituição. Que a gente ser tratado igualmente é pressuposto essencial do Estado Democrático de Direito. Então, é falsa a ideia de que a democracia é você levar tudo a voto. Não é levar tudo a voto. A democracia não é uma ditadura da maioria. Né? Se a gente coloca dessa forma, a gente erra muito. Existem vários estudos que mostram, inclusive, que em ambientes democráticos ou em ambientes que começaram formalmente democráticos, né? Porque a definição de democracia, se a gente for entrar nisso, a gente fica falando aqui o tempo inteiro. Mas, digamos assim, numa definição formal de democracia, de governos eleitos, né, de decisões majoritárias, você teve genocídio, gente. Você teve mortes em massa em períodos democráticos da história, em vários países. Né, em vários países. Então, a pressuposição de que a democracia é colocar a voto tudo não é verdadeira. A democracia, na verdade, ela pressupõe a convivência entre maioria e minoria. Né? Se tiver uma pessoa que pense diferente, essa pessoa tem de ser respeitada. Então, não importa a gente dizer, olha, a maior parte do Brasil é de tal denominação religiosa, ou a maior parte do Brasil professa religiões. Tudo bem, mas a parte que não professa tem de ser respeitada. E, como a Vera colocou, mesmo a parte que professa é
muito diversa, né? É muito diversa. Então, se você conversar com pessoas que estão, por exemplo, hoje em dia, em religiões que são perseguidas em outros países, você vê que a própria religião, ela defende o quê? O Estado laico. Por quê? Porque ela sabe o quanto o Estado não ser laico é prejudicial para a própria religião. Ela gera perseguições, gera mortes, gera falta de direitos para a própria religião. Então, as religiões que têm isso mais vivo, né, que inclusive vivenciam isso hoje, de perseguições, de mortes, de ameaças, por conta da sua expressão religiosa, elas têm isso muito presente, inclusive nas falas que elas fazem. Outras religiões, talvez isso já esteja um pouco mais distante, mas, na verdade, a ideia do Estado laico, ela surge aí, gente. Ela surge para defender as religiões. Ela surge por quê? Porque você tem uma reforma protestante, e após a reforma protestante, você começa a ter na Europa diversos embates entre católicos e protestantes, que geram inúmeras mortes. E aí, o que é que se convenciona? Se convenciona a liberdade de religião. Então, a liberdade de religião, o fato de o Estado não interferir na religião, o fato de o Estado se colocar como laico, ele foi criado para responder a uma demanda da religião. Então, você não pode tirar isso de mente. Quando a gente tira isso de mente, a gente acaba justificando que, olha, a maior parte dos brasileiros são religiosos, então determinados padrões, sim, devem prevalecer. Não é verdade. Né? Um outro ponto que eu quero destacar é o seguinte, que uma ética humanista, ela pode ter diversas bases. Ela pode ter uma base religiosa, ela pode ter uma base filosófica, ela pode ter uma base que se calque em direitos humanos, né? Mas o grande problema hoje é você falar muitas vezes em bases fundamentadas em padrões religiosos que, na verdade, vão restringir direitos. Né? Então, veja, você não se pode, de modo algum, num Estado democrático de direito, como o Estado brasileiro, a gente assumir a possibilidade de você ter restrição de direitos de quem quer que seja, por conta de uma visão religiosa, seja essa visão religiosa da maioria. Não pode. Né? A gente tem no Brasil conquistas muito importantes. A gente tem um sistema único de saúde que é universal. Então, você não pode, de modo algum, assumir que dentro do Sistema Único de Saúde Universal, um profissional vai se negar a fazer um determinado procedimento ou vai tratar alguém mal por conta de uma convicção religiosa daquele profissional. A convicção religiosa dele, ele pode exercer no âmbito religioso, mas no âmbito do Sistema Único de Saúde tem de ser garantido o direito à saúde da população, seja quem for aquela pessoa que está ali demandando o seu direito à saúde. Não importa se o profissional gosta ou não gosta daquela pessoa, concorda ou não concorda com o modo de vida dela, importa que é um cidadão brasileiro demandando saúde. Então, a gente tem um sistema universal de educação. No sistema universal de educação, a gente tem que garantir o quê? A gente tem que garantir a diversidade, a gente tem que garantir o respeito, a gente tem que garantir que as pessoas possam ser quem elas são. A gente tem que assegurar essa possibilidade. A escola, ela tem que ser um ambiente onde as pessoas se sintam seguras. A escola nunca pode ser um ambiente no qual as pessoas sofram violência, no qual a violência seja legitimada, de forma alguma, muito menos a escola pública. A escola pública, o direito à educação, ele é universal, independente de qualquer crença que qualquer um tenha. Né? Então, a mesma coisa em diversos outros direitos. Então, a gente não pode, de forma alguma, pensar num sistema de direitos humanos se a gente não pensar que existem esferas separadas. Uma esfera é a esfera da religiosidade, outra esfera é a prestação de direitos por parte do Estado. Quando o Estado ele se responsabiliza pela prestação de direitos, ele tem que se responsabilizar de forma universal. Né? Ele tem que garantir que todos os seus cidadãos, que todas as pessoas que querem acessar determinado direito, possam ter esses direitos em condições de igualdade, de dignidade, de respeito. Né? Então, não podemos, e você defender isso não é de modo algum ser contra a religião. Né? Então, eu quero reforçar essa ideia. As religiões elas são respeitadas, não existe nenhum tipo de interferência estatal nas religiões, não existem hoje projetos que a gente esteja debatendo, projetos que interfiram nas religiões, do mesmo modo, as religiões não podem interferir na afirmação de direitos, não podem interferir e muito menos restringir direitos, mesmo que essas religiões sejam religiões majoritárias. A gente tem que garantir
que o Estado permaneça sendo laico. Só assim a gente vai permitir que todo mundo tenha seus direitos respeitados, que cada brasileiro seja tratado com dignidade, com igualdade, com justiça, como determina a Constituição. Então, essa é a minha mensagem. Tá? Tá ótimo, super obrigada. Né? Só para lembrar de alguns exemplos, né? Eu não vou falar, vou falar só de vez em quando um pouquinho. Tá? Alguns exemplos do que nós estamos vivendo, por exemplo, em São Paulo, referente àquilo que você colocou. Há um enorme contingente de sírios, tá certo? De pessoas que vieram da Síria, né? Que estão vindo para São Paulo como imigrantes, trazidos por seus familiares sírios que tentam trazer, né? Onde, ao acolhê-los, e muitos psicólogos estão trabalhando com esses refugiados, né? O problema do refugiado de São Paulo é gigantesco, é bastante importante, quem está no SUAS, quem está trabalhando até com grupos religiosos tem acolhido isso, uma das queixas principais é exatamente o que aconteceu com os sírios que não seguem um certo tipo do Islã, né, de Islã dentro da Síria, e foram expulsos do seu país, em particular os cristãos, os católicos, os ortodoxos, né, e até os judeus que estão lá. Então é impressionante, se vocês andarem para uma parte do centro de São Paulo, a quantidade de sírios que mal falam português, exilados religiosos, porque perseguidos religiosos. Então, só para concretizar que isso não é um problema lá do Oriente Médio, isso é um problema que acaba nos afetando, porque nós somos um país que há muitos anos acolhe imigrantes de várias origens. Né? A segunda coisa que eu queria chamar a atenção, né, é o tamanho, né, das pessoas que não têm religião. Né? Eu, como pesquisadora e como alguém que trabalha com prevenção de AIDS, né, e defesa de uma sexualidade segura, né, entre escolares há mais de 20 anos, né, nós acabamos de fazer uma pesquisa enorme em várias escolas de duas cidades, de uma cidade, uma área metropolitana grande com seus vários bairros periféricos, e de três cidades, uma bem no interior, na serra, bem isolada, uma bem de beira de estrada e outra no litoral, no Brasil, eu não posso, por razões éticas, justamente dizer que cidades são essas, né? E a gente encontrou que, entre aqueles estudantes, né, nós temos uma proporção de jovens de ensino médio de escola pública, cerca de 15% que declaram que não têm religião. Né? 7% estão divididos entre várias modalidades religiosas, 37% entre religiões que hoje a gente consideraria protestantes ou de matriz evangélica, e 42% de católicas. Quando a gente vai ver, né, o peso da religião, por exemplo, na prática sexual desses jovens, eu queria ressaltar isso para quem acha que pregação, né, um pouco na linha do que é eficaz tecnicamente e de que não é eficaz. Se pregação religiosa na igreja ou dos pais, e eu sou mãe, tá certo? Funcionasse para os filhos, né, a gente não teria nem começado a epidemia de AIDS, tá certo? E muito menos teria a quantidade de gravidez adolescente que a gente tem. Né? Se pregação funcionasse, se religião e valor moral funcionasse, a gente não teria os dados que a gente tem. Só para dar uma dimensão, né? Independente de religião, ou seja, sem diferença entre essas matrizes religiosas, nesses universos tão distintos do Brasil, a idade média de entrada na vida sexual entre meninos e meninas, tá certo? Do Brasil, desses lugares todos, lugares diferentes do Brasil, é 14 anos, 14,6 anos, tá certo? Entre mais perto dos 14 os meninos e mais perto dos 15 as meninas. Quer dizer, a pregação não faz diferença, tá certo? O uso de camisinha também é parecido, né? É bastante alto, exatamente porque a gente tem tido ao longo desses anos todos a possibilidade de ajudar os pais fazendo um trabalho na escola, né, que compete com o sexo da TV, das duas, da novela das duas, das quatro, das seis, das oito, das dez, tá certo? Porque sexo na TV pode, sexo na internet pode, sexo na WhatsApp pode. O que não se pode é proibir a gente de trabalhar de modo responsável, defendendo uma entrada na educação sexual
para a proteção dos jovens, está certo, na escola. Né? Então, nós temos cerca de 65% dos jovens no ensino médio usando camisinha. E temos, veja que interessante, independente da religião, em média, 11% dos jovens escolares que declaram ter feito desses, dos que têm vida sexual, que é acima de 50%, né, entre os jovens de ensino médio, 11% fizeram sexo com pessoas do mesmo sexo, independente da religião. Entre evangélicos, católicos, outras religiões, não muda a taxa, né, nem de início da vida sexual, nem de sexo não heterossexual. Então, eu só quero chamar a atenção, né, para a importância da gente pensar tecnicamente, e a minha experiência tem sido que os pais, independente da religião, querem que a gente entre na escola para ajudá-los a trabalhar essas questões, porque eles não sabem muitas vezes tratar dessas questões, né, e competir com televisão, né, ou com internet, ou com WhatsApp, né, na disseminação do sexo para tudo quanto é lado. Né, eles preferem que a escola faça isso. Então, quando a gente, nesse momento, está discutindo leis que impedem o debate sobre gênero ou sexualidade na escola, nós, na verdade, estamos violando, sem perguntar para eles, o direito de muitos pais, a maioria dos pais, essa é a minha experiência nos últimos 2 anos, que, independente da religião, gostariam que esse tipo de debate acontecesse na escola. Tá? Eles gostariam que as suas filhas e filhos aprendessem que não é normal nem natural bater em mulher. Que seus filhos e filhas aprendessem que o menino que não quer fazer sexo não deve ser discriminado por não querer fazer sexo. Além do menino que quer fazer um certo tipo de sexo não ser punido por querer escolher um tipo de sexo. Tá certo? Os pais querem isso, pedem isso, essa é a minha experiência. Então, cuidado quando a gente opta por determinadas leis, como disse os dois que me precederam, em lugar de usar o saber técnico, o saber científico, que não é dogmático, impõe o dogma e impõe a restrição de direitos da maior parte dos pais que preferiam que outras coisas tivessem sido votadas, tá certo? E para quem ninguém perguntou nada. Então, dito isso, né, passo a palavra para o Vladimir, né, que tem uma experiência também, como eu, no campo da AIDS, né, mas que tem doutorado, é psicólogo, formado em psicologia, que fez formação de mestrado e doutorado em medicina, né? E se especializou especificamente no campo das políticas de uso e abuso de drogas, onde quem está, e uso indevido e prejudicial de drogas, que, como sabemos, nós temos um monte de debates e de interferências no plano religioso. Né? É uma outra área que, se pregação resolvesse, né, tanto dos pais quanto dos religiosos, a gente já teria resolvido o problema. Então, a gente precisa sempre, como técnico, estar fundamentado em evidências, tá certo? E dando conta da nossa religiosidade quando for tratar deste problema, por exemplo, como um problema de saúde. Então, a palavra para o Vladimir. Inicialmente, eu gostaria de agradecer o convite do Conselho Federal de Psicologia e da Vera Paiva para participar deste debate, cumprimentar os demais participantes da mesa e as pessoas que estão nos acompanhando pela internet. As questões que eu gostaria de abordar nesta nossa conversa dizem respeito às práticas profissionais desenvolvidas em instituições dedicadas a prestar algum nível de atenção às pessoas que apresentam problemas decorrentes do uso de drogas. Nesse sentido, eu gostaria de refletir sobre a atuação da psicologia no contexto do Estado laico, à luz dos direitos humanos, sobre a praxis dos psicólogos que se dedicam a estudar, prevenir, tratar, acolher, reduzir os danos e aconselhar pessoas que utilizam substâncias psicoativas lícitas e ilícitas. Dentre os variados aspectos desta praxis, escolhi 3 que acredito serem os mais relevantes para as finalidades do nosso debate. A questão da abstinência e dos variados padrões de uso de drogas presentes em nossa sociedade, a conceituação de dependência de substâncias psicoativas e as estratégias e os modelos de atenção oferecidos à nossa população. Então, em relação ao primeiro ponto, né, uma forma de classificar os padrões de consumo dessas substâncias é levar em conta a sua frequência, quantidade, consequências adversas
e proeminência, né, que ocupa esse uso na vida das pessoas. Por essa visão, falamos em uso experimental, recreativo, controlado, social, uso nocivo, abuso e dependência. Ou seja, nessa primeira noção, né, que a ciência nos traz das variadas formas de se utilizar substâncias psicoativas, já admitimos aqui uma possibilidade de um uso não danoso, não disfuncional de substâncias psicoativas, né, que seriam essas categorias, por exemplo, do uso experimental, recreativo. Por outro lado, né, outras categorizações enfatizam, né, o quanto esse comportamento está dentro da nossa sociedade, né, quando a gente fala no uso social, no uso controlado, né, que é um uso que se daria exatamente na convivência com seus pares, né, em ambientes de sociabilidade. E também temos, obviamente, a questão das consequências adversas, do dano, da doença, da disfuncionalidade, né, que seriam as noções de abuso e dependência. Né? Então, essa colocação, né, da necessidade da gente reconhecer, né, que a sociedade ela usa a droga de diversas formas, diferentes, né, e que as pessoas, então, devem ser tratadas, né, de acordo com esses usos que apresentam, quer dizer, os níveis de atenção, né, e as estratégias propostas devem levar em conta exatamente esses padrões de uso, né, que só é possível, obviamente, dentro de um Estado laico, né, aonde, no qual você exatamente trabalha com a noção de pluralidade, das possibilidades, do respeito à diferença, né, e, inclusive, na convivência com comportamentos que outros grupos, por exemplo, não compartilham. Né. Como é que lidamos com isso também em termos das nossas políticas? Né? A Política Nacional sobre Drogas elenca, entre seus pressupostos, dois que eu gostaria de mencionar. Buscar incessantemente atingir o ideal da construção de uma sociedade protegida do uso de drogas ilícitas e do uso indevido de drogas lícitas. E um segundo pressuposto, tratar de forma igualitária, sem discriminação, as pessoas usuárias ou dependentes de drogas lícitas e ilícitas. Então, por esses pressupostos, a abstinência não é mais um valor hegemônico a ser alcançado idealmente pela sociedade. Né? E o uso de drogas não deve ser utilizado como elemento de segregação, discriminação e exclusão. Né? Quer dizer, quando, de algum modo, né, eu reafirmo, né, que a abstinência ela deixa de ser um valor importante a ser perseguido pelas políticas sobre drogas, eu estou reafirmando novamente o princípio, né, da pluralidade e do respeito às diferenças. Né? Quer dizer, não estou querendo impor, né, a um grupo social os valores de um outro grupo, né, que, por exemplo, pode ser a abstinência, sim, como um valor importante para determinado grupo. Mas é importante que nós, que formulamos políticas, que implementamos essas políticas, profissionais que atuam, né, no campo da ciência, exatamente entendam que, né, existem pessoas que gostam de utilizar drogas, outras que não conseguem deixar de utilizar drogas e outras simplesmente que não querem parar de usar drogas, né, e que nós temos que também lidar com essas pessoas no nosso campo profissional e nas nossas políticas. Né. Então, voltando a esse tema, né, ressaltando que nem sempre foi assim. Até 2005, nossa política nacional ainda propunha como pressuposto uma sociedade livre das drogas, exatamente nessa visão de que um dia a abstinência seria, né, o grande valor a ser compartilhado por todos nós. Né? Avançamos nesse ponto. Nossa sociedade ainda, infelizmente, nossa sociedade ainda condena moralmente e nossa legislação ainda criminaliza o uso de drogas. A nossa ciência continua a patologizar o desvio da norma, respaldando políticas públicas autoritárias, como as práticas de internação compulsória e encarceramento em massa, e o desrespeito aos direitos dos usuários de drogas continua a ser uma triste realidade em nosso país. No caso da nossa categoria profissional, o Código de Ética nos fala de alguns princípios que podem ser aplicados ao tema que estamos analisando. Né? Primeiro, o psicólogo baseará o seu trabalho no respeito e na promoção da liberdade, da dignidade, da igualdade e da integridade do ser humano, apoiado nos valores que embasam a Declaração Universal dos Direitos Humanos. O psicólogo trabalhará visando promover a saúde e a qualidade de vida das pessoas e das coletividades e contribuirá para a eliminação de quaisquer formas de negligência,
discriminação, exploração, violência, crueldade e opressão. O psicólogo atuará com responsabilidade social, analisando crítica historicamente a realidade política, econômica, social e cultural. Né? Exatamente reforçando a importância dessa contextualização e de como essas noções, né, de abstinência, uso de drogas, são históricas e mudam com o tempo, e nós temos que acompanhar também essas mudanças. Né? Sobre o conceito de dependência química, a análise da sua evolução sociocultural é ilustrativa da relação entre o conhecimento científico e outras formas de conhecimento, como os tradicionais e os religiosos. Sabemos que, durante centenas de anos, prevaleceu na humanidade uma visão essencialmente moral do uso problemático de drogas, principalmente o álcool. Dentro dessa visão moralista, é hegemônica a noção da falha de caráter como definidora da identidade do usuário de drogas. Ou mesmo como núcleo gerador da disfuncionalidade, restando, portanto, a reforma moral como a única saída para o que eles denominam como um vício. Né? Então, nenhum outro tratamento seria eficaz se não passasse exatamente pelo crivo da moralidade e dessa reforma moral. Então, somente há cerca de 150 anos, começaram a surgir compreensões científicas alternativas ao senso comum que prevaleceu por tanto tempo. Em 1893, o OMS inclui o alcoolismo como uma doença na primeira versão do Código Internacional de Doenças, o CID, né? Mas somente em 1931, o alcoolismo passa a ser considerado uma doença mental. E em 1960, como uma doença caracterizada pela perda de controle. Em 1976, o alcoolismo foi substituído pelo termo síndrome de dependência do álcool, que, para ser diagnosticada, deveria revelar um conjunto de sinais e sintomas. Atualmente, o Código Internacional de Doenças adota o conceito de síndrome de dependência dentro da categoria transtornos mentais e comportamentais decorrentes do uso de substâncias. Esses conceitos abriram espaço também para uma compreensão multifatorial e sistêmica do fenômeno, privilegiando a interação entre o indivíduo, o ambiente e a substância como elemento nuclear e definidor dos padrões de consumo de drogas. Ou seja, estamos, né, muito distantes aqui do campo exatamente da moralidade e das convicções religiosas. Né? Estamos falando numa visão dinâmica, numa visão interacionista, numa visão sistêmica, né, onde cada indivíduo tem que ser compreendido exatamente na sua especificidade. Né? O último aspecto que eu gostaria de abordar é a questão das estratégias e modelos de atenção oferecidos à nossa população. Neste quesito, temos vários documentos e marcos legais e normativos de referência que orientam a oferta de serviços especializados na atenção dos problemas associados ao consumo de substâncias psicoativas. Gostaria de destacar novamente a Política Nacional sobre Drogas, que em suas orientações gerais para o tratamento, recuperação e reinserção propõe o acesso às diferentes modalidades de tratamento, recuperação, reinserção social e ocupacional deve ser garantido e qualificado como um processo contínuo de esforços disponibilizados de forma permanente para usuários dependentes e seus familiares, com investimento técnico e financeiro e de forma descentralizada. Né? Então, aqui o que ele está reafirmando aqui na política? Né? Que não existe um modelo único de atenção que seja eficaz e que garanta, né, um prognóstico melhor do que outros, muitas vezes, para essas doenças. Na verdade, o que a ciência tem nos mostrado é que eu devo ter e devo investir em modelos variados de atenção adequados exatamente aos padrões de uso, às características culturais, sociais desses indivíduos. Né? Então, nesses modelos, eles não estão falando, obviamente, dos modelos que não são passíveis desse tipo de avaliação e análise. Portanto, os modelos estritamente religiosos, né, que não se submetem a esse tipo, a esse crivo, né, não estão incluídos aqui. O texto complementa, né, que as ações de tratamento, recuperação e reinserção social e ocupacional devem ser vinculadas a pesquisas científicas, avaliando-as, incentivando-as e multiplicando aquelas que tenham obtido resultados mais efetivos. Né? Ou seja, reforçando exatamente que o caminho, né, que a ciência propõe é um caminho muito mais interessante, né, para as políticas públicas do que as visões, muitas vezes, fechadas e vamos dizer assim, detentoras de uma visão tradicional. Né? Nosso Código de Ética também aborda esse tema. No seu artigo 1º, são deveres fundamentais dos psicólogos
prestar serviços psicológicos de qualidade em condições de trabalho dignas e apropriadas à natureza desses serviços, utilizando os princípios e conhecimentos e técnicas reconhecidamente fundamentados na ciência psicológica, na ética e na legislação profissional. Então, reafirmando e recolocando as coisas dentro do campo científico para o exercício da nossa prática profissional. No entanto, o que presenciamos nos serviços muitas vezes está longe da proposta das nossas políticas e das normas técnicas. Reproduzimos de forma pouco crítica modelos importados de outras realidades culturais, quer dizer, isso é muito presente no Brasil, muitas vezes importamos realmente teorias e modelos de intervenção de outros países sem passar, sem realizarmos aqui uma adaptação e uma crítica a esses modelos. Não avaliamos as nossas ações, quer dizer, muitas vezes investimos grandes, vultuosas quantias de recursos em ações não avaliadas e, vamos dizer assim, não acompanhadas em termos da sua fiscalização e dos seus impactos. E, muitas vezes, nós psicólogos somos agentes também do preconceito e da exclusão. Então, inicialmente, gostaria de trazer esses elementos para que a gente provoque um pouco o debate, para que vejam, receber um pouco aí o retorno da plateia. Obrigado. O debate está bem provocante, porque nós estamos recebendo uma porção de perguntas. Temos uma sessão inteira de respostas às perguntas que vocês estão mandando. Só para ressaltar, então, antes de passar a palavra para a nossa debatedora, o que o Vladimir trouxe é um pouco como um exemplo clássico, além daquilo que o Roger já tinha colocado, de como que a ciência, ao contrário da religião, não é dogmática, não pode ser dogmática, tá certo? Ela evolui, ela vai aprendendo ao fazer, ao testar as diversas modos de abordar, de qual é a melhor prática para enfrentar os problemas que são colocados para a gente. Então, esses exemplos que ele deu de como que as definições, como o alcoolismo entra como problema, deixa de ser tratado como um tipo de problema, passa a ser outro, e as próprias drogas e a própria noção de abstinência. Eu queria só chamar a atenção que este tema é especialmente importante no Estado laico por conta do debate muito recente do financiamento público de comunidades terapêuticas que, como disse o Roger, pela lei e pelo modo como a laicidade, a nossa laicidade se organiza, que é no campo da pluralidade, como ele estava justamente descrevendo no início, a gente pode sim, o Estado laico, admitir a colaboração. O que o Estado laico não admitiria é uma colaboração para o proselitismo religioso. Quer dizer, o psicólogo que trabalha numa comunidade terapêutica, ele tem que estar informado pelo último debate científico e acadêmico e técnico, que deriva técnicas, que deriva práticas éticas no campo dos direitos humanos e que vai permitir com que ele não confunda a sua religiosidade pessoal ou não se permita ser envolvido na religiosidade do dono da comunidade terapêutica, que é privada, muito menos se ela é financiada pelo Estado, e transforme o seu trabalho num proselitismo religioso. É uma diferença enorme entre uma coisa e outra. E a gente sabe, por análise de evidência, que o impacto e a efetividade, a eficácia de comunidades terapêuticas que usam o proselitismo religioso como técnica central é quase zero, tá certo? É mais de 95% de reincidência no uso de álcool e drogas quando o proselitismo religioso é a técnica e a prática principal de acolhimento e tratamento, Isto é ciência, E a prática do psicólogo tem que ser baseado nisso, Então, agora eu passo, para mostrar a importância para esse tema da gente estar discutindo o contexto do Estado laico, Então, agora eu passo a palavra à nossa primeira debatedora, presente, que é a Jolúzia Batista, e que vai fazer, ou depois de ouvir a gente falar, algumas perguntas para inaugurar o debate. Queria agradecer a oportunidade de estar aqui e dizer que muitas das questões que eu estava querendo pontuar, a Vera já foi adiantando, mas eu vou agora colocar mais um pouco de problemas para os nossos debatedores aqui.
porque acho que estamos vivendo no Brasil hoje um contexto bastante interessante, importante na nossa jovem democracia. Acho que uma parte das perguntas que eu tive acesso tem a ver com isso. Acho que é importante considerar que é uma jovem democracia. Então, apesar de riscos de retrocesso em direitos conquistados hoje, sobretudo para as mulheres, que é de onde eu falo realmente, enquanto ativista do movimento de mulheres e com a atuação profissional numa organização que cuida do direito das mulheres, os riscos são grandes por conta desse conservadorismo dogmático religioso, é assim que eu tenho preferido falar. Mas eu também quero acreditar que é um momento interessante de disputa e de conflito, para que a gente possa restabelecer as bases das nossas relações sociais, da nossa legislação. É importante que a sociedade brasileira se encontre com esse conflito hoje, entre, como a Vera disse, essa ascensão religiosa e o tensionamento que isso tem gerado, sobretudo, para a política de saúde das mulheres e população LGBT, para a comunidade negra e para a questão da educação. Eu queria ressaltar que, nesse debate que a gente tem levado no Movimento Estratégico pelo Estado Laico, do cujo o Conselho Federal de Psicologia foi um protagonista nessa articulação desse movimento, que tenta estabelecer um debate no Brasil com algumas organizações dos movimentos sociais de direitos humanos, que têm enfrentado de perto, a partir do seu protagonismo como sujeito de direito, violações dessa ordem, para nós tem sido importante azeitar e conectar debates a partir das violações, infelizmente, a partir de violações de direitos. Então, eu queria colocar uma questão aqui, acho que é para os três, que tem a ver um pouco com essa perspectiva da atuação profissional, tendo em vista tudo que a gente tem visto no Brasil hoje, e essa perspectiva do crescimento religioso, a ascensão da nova classe média linkada com o que a gente chama da teoria da prosperidade. Isso são assuntos e são momentos relevantes que, creio, têm impactado a vida de muitos profissionais que estão na ponta do atendimento. Como é que a gente pode pensar a atuação profissional nesse contexto de crescimento religioso e essa interface com os direitos humanos e a imposição moral de valores? Eu acho que isso, na verdade, eu olhei agora para o Roger Rapp, mas eu acho que isso tem a ver muito com a perspectiva da Ivanilda e do companheiro aqui sobre a questão da política de drogas, porque, e quando ele tocou aqui na fala dele, que eu identifiquei muito a questão da reforma moral, ou então, e a abstinência como uma prática moral aceitável, eu lembro demais que isso tem muito a ver com todos os debates que a gente faz em relação a direitos sexuais e direitos reprodutivos, e de mulheres e população LGBT, e como essas pessoas têm sido violadas institucionalmente quando são atendidas nas unidades de saúde. Porque alguns profissionais, mediados por fé e dogma religioso, e acho que isso é um fato que é importante colocar o dedo nesta ferida, têm imposto essas concepções para julgar comportamentos morais. Então, eu achei interessantíssimo essa perspectiva de como a abstinência como uma prática moral aceitável, porque então a gente também pode entender essa dificuldade de aceitar que a gente possa discutir relações desiguais de gênero, identidades sexuais diversas na educação, que a gente possa conceber o uso de máquinas de preservativo nas escolas públicas, que a gente possa fazer educação sexual nas escolas públicas com os adolescentes, as crianças brasileiras e os jovens. Porque, então, existe uma predominância de uma moral religiosa, cristã, que está se estabelecendo como um dogma. E acho que esse é um debate importante que a gente precisa encarar. E penso que esse momento aqui é bastante importante para isso. Queria investir um pouco mais nisso, porque, e ouvir a opinião de vocês sobre essa questão, porque ela é central naquilo que não é dito nas mesas de debate que estamos, quando estamos conversando, inclusive, com pessoas que professam fé ou parlamentares que agora assumem publicamente suas confissões de fé. Né?
Eu queria colocar uma questão também, específica, na verdade, para o Roger Halp, que tem a ver com uma acusação que vários defensores de direitos humanos têm sofrido hoje em diversas instâncias de parlamento, tanto sendo federal como no estadual e nos municípios, que é a questão, quando nós afirmamos a questão da laicidade do Estado, imediatamente nos afirmam de laicistas e dizem o Estado é laico, mas não é ateu. Eu acho que essa é uma informação importante da gente poder discutir aqui um pouco e ouvir a sua opinião a partir de um operador do direito, não é? Porque isso é algo que tem confundido. É como se a gente, sendo laicista, a gente renegasse a expressão religiosa das pessoas, né? Então, eu acho que isso é um debate, eu queria ouvir um pouco sobre isso. E aí a questão da Dida, nossa querida Ivanilda, que a gente tem chamado de Dida já assim intimamente, tem a ver com a questão do ensino religioso, que ela pudesse falar um pouco sobre alguns casos que ela tem acompanhado na relatoria, que é o caso de ensino religioso e o proselitismo. E aí, casos de intolerância e procedimentos inadequados. Eu queria falar sobre isso, que a gente sabe que, no Brasil, está constituído o ensino religioso nas escolas públicas, mas ele deve ser não confessional e facultativo. E a gente sabe que isso não tem se realizado e que, pelo contrário, tem sido violenta a forma como ele tem se expressado. Então, eu queria que ela colocasse um pouco alguns casos de como é que isso tem repercutido, que eu acho que é importante que essa informação circule, e circule por quem está realmente atuando diretamente sobre isso. E ainda, por fim, queria ainda pontuar essa perspectiva, que eu acho que aí se os três quiserem falar, mas talvez o Roger Halp falou um pouco mais sobre isso, e a Vera também, num comentário, que essa fronteira tênue é muito difícil. Eu acho que tem algumas expressões das religiões e do evangelismo no Brasil agora que tem um princípio religioso, que é o da missão. Então, assim, a minha alma só está salva a partir de que eu salvar duas ou três. Então, eu não posso praticar uma determinada fé como um princípio espiritual para meu conforto individual, mas na minha missão religiosa eu preciso expandir, mas qual é o limite disso com a fé? Ou com a fé e a prática profissional, dentro do Estado de Direito democrático como é o Brasil? Qual é o diálogo que nós devemos fazer, ou o que tem em mente sempre que nos vermos confrontados com isso, com este problema entre eu que estou querendo um atendimento, mas que vou ter que ouvir uma preleção de uma profissional de saúde ou num serviço de assistência social, que vai querer impor para mim aquilo que é da sua esfera privada. Então, eu queria inicialmente colocar esses pontos. Deixa eu olhar aqui nas minhas anotações se eu esqueci de algo. Não, acho que está legal. Eu acho que, por enquanto, seria isso. Obrigada. Muito. Tá, e vou, antes de passar a palavra para os colegas responderem, incluir algumas questões que estão na mesma direção das questões que ela pontuou, porque aí a gente aproveita e já responde. Que tal? Pode ser? Tá. Questões mandadas pelos telespectadores, telespectador é muito bom, vamos combinar. Então, veja, a primeira, né, se não há no Brasil, né, eu acho que essa pergunta o Roger pode começar no link a pergunta que você fez a ele. Não há no Brasil um certo desrespeito à laicidade, como, por exemplo, as bancadas evangélicas do Congresso, o modo como elas atuam, ou a existência de crucifixos nas paredes de prédios públicos ou até do Palácio do Planalto, né? Essa é uma pergunta que eu acho que combina com algumas das questões que você fez, né? Outra pergunta que eu acho que combina com a que você fez para a Dida, né? Desculpa, para a Ivanilda, do Walter da Mata. Como vocês enxergam a batalha
ferrenha, né, em todos os estados, dos grupos religiosos serem contra a inclusão do termo gênero nos planos de educação. Né? Essa primeira pergunta que foi feita para o Roger foi feita por Eolica, não sei exatamente se é o nome mesmo ou se é o apelido via e-mail. Tá certo? Então, quem quer falar, vamos na ordem. Roger? Então, vamos. Pode ser, muito obrigado. E o Roger também recebeu uma outra pergunta aqui por escrito. Né? Cinco minutos, tá? Vamos lá, cada um. Muito obrigado. Muito interessante ouvir a participação... Para essas respostas, depois nós vamos ter mais. Tá? Muito obrigado, muito interessante ouvir a participação dos colegas da mesa e das pessoas que nos acompanham. Muito obrigado pela atenção. Bom, eu vou tentar responder assim, um pouco em conjunto as coisas, iniciando das provocações da Jolúzia aqui. Né? Tu descreves, né, Jolúzia, eu concordo contigo, um quadro que eu acho que pode ser também... trazido pelo Vladimir, né, da experiência dele com usuários de drogas, né, de situações de imposição moral, e que também vão se dar no ambiente escolar, né, tem a ver com o que a Dida vai falar depois para a gente. Né. Essas situações de imposição moral, quando a gente aproxima do fenômeno, da necessidade da laicidade e da laicidade que está faltando, a gente me fazem lembrar situações, assim, descrições de alguns sociólogos hoje em dia, quando falam que nós vivemos, por exemplo, no campo da sexualidade, né, Vera, da saúde pública, situações de pânico moral. Essa é uma expressão. Outra expressão sociológica que é utilizada para descrever o estado da situação atual é de ódio às minorias, por uma série de fatores que vão se conjugando. Né. E nesse contexto... de imposição moral, de ódio às minorias, de um refluxo, um repuxo, um backlash, né, como a gente estava conversando no almoço, né, Vera, de setores mais tradicionais, mais vinculados a ideias conservadoras que se sentiram nos últimos anos, talvez, no Brasil e em outros países, um pouco, não vou dizer calados, mas não ocupando a cena principal dos debates, não tendo avanços na linha do que eles imaginam que seja o melhor para a sociedade. Então, todos esses fenômenos que estão acontecendo, eles revelam, quando a gente olha para o fenômeno religioso e para a atuação das religiões no contexto de Estados democráticos plurais, onde liberdade e igualdade são valores importantes, uma tensão entre religião, algumas religiões, muitas, na verdade, e direitos básicos e direitos humanos e direitos fundamentais. Não é tão simples, eu acho, dizer o seguinte, que as religiões ajudaram a criar nossa mentalidade que hoje a gente tem de direitos humanos, de humanismo e assim por diante. Infelizmente, não é tão simples essa relação. Ao longo da história, muitas vezes as religiões, e as religiões que são predominantes entre nós, se organizaram através de igrejas, institucionalmente falando, que foram as propagadoras da exclusão, do ódio às minorias, da tortura, da perseguição às mulheres, da perseguição à diversidade sexual, da perseguição de outras práticas como a drogadição, Vladimir mencionou, e assim por diante. Isso é um fenômeno histórico. Infelizmente, muitas igrejas, elas propugnaram e utilizaram sistematicamente a tortura e violação de direitos humanos com fundamentos religiosos. Eu não vou nem falar na escravidão, não vou nem falar nessas outras coisas que são mais complexas de enquadrar aqui. Mas tortura em si mesmo. Né? Bom, isso faz parte de um quadro histórico de dificuldade de relacionamento de religiões com direitos humanos e com direitos básicos. As próprias guerras religiosas, de onde veio a necessidade de formular essa ideia de direitos humanos, elas vejam, a ideia de direitos humanos não é uma resposta romântica a um mundo maravilhoso. A ideia de direitos humanos é uma resposta às guerras, é uma tentativa de sair da violência, é uma tentativa de solucionar a guerra. Não é nada romântico nesse sentido. E, bom, se a gente sai desse quadro mais dramático da tensão de religiões e igrejas com direitos humanos e vê, não menos dramaticamente, não um pouco menos dramaticamente, mas não simplesmente, quais são, em geral, as pretensões das comunidades religiosas? São elas, digo pretensões porque elas podem ser democráticas, mas existe uma tendência aqui. Né? E aqui eu tenho em mente um debate que eu vi conversando com o professor
de Direito da USP, o professor José Reinaldo Lima Lopes, e o professor da GV, o Oscar Viriana. A gente estava conversando sobre isso, eles até publicaram um artigo na Folha de São Paulo, que vocês podem encontrar facilmente na internet. Né? Eles escrevem assim, as religiões são, potencialmente, elas têm uma pretensão de abrangência, ou seja, a doutrina religiosa em geral quer dizer como os fiéis têm que se comportar em várias dimensões da sua vida, quase todas. Basta ler a lista dos pecados capitais, que vai falar da mesa, da cama, do trabalho, da conjugalidade. Ou seja, várias dimensões da vida estão ali colocadas. Então, essa pretensão de abrangência. As religiões também têm pretensões, têm tendências fundamentalistas e integristas. Como assim? E eu não estou usando no sentido pejorativo esses termos. Eu estou usando no sentido de descrever que elas têm pretensões de dar respostas a todos os debates éticos mais importantes da vida das pessoas. E quem se alia a essas respostas é fiel, e quem não se alia é infiel. Isso é uma tendência difícil do lado de uma, quando a gente pensa numa sociedade pluralista e democrática. Alguém que se pretende dar respostas dividindo fiéis e infiéis, alguém que se pretende dizer como se comportar em quase todos, se não todos, as dimensões da sua vida, aquela abrangência. E, por fim, as religiões em geral, não todas, aqui tem pergunta, uma pergunta interessante, que vai se relacionar com isso, mas muitas delas têm tendências proselitistas. Vale dizer, elas querem arrebanhar mais e mais e mais e mais e mais fiéis. Bom, uma vivência institucional e pessoal que é abrangente, potencialmente fundamentalista e integrista, e proselitista, realmente não é um convívio muito fácil no mundo das diferenças, no mundo da pluralidade, onde o que se afirma é as diversas possibilidades e não uma tendência de unificação. Percebem? Então, existe essa tensão. E se na história essa tensão já foi duríssima, essa tensão continua hoje. Então, quando a Jolusia traz essas questões de posição moral, mesmo nos vários campos que ela mencionou, na escola, coisa e tal, essa tensão vai sempre existir. A laicidade é uma, repito, nesse sentido, pode ser vista como uma técnica de convívio entre dos religiosos entre si e dos religiosos com os não religiosos. E, nesse sentido, ela é, como a gente estava dizendo, amiga e necessária para o convívio democrático, para o convívio plural e para o convívio das religiões entre si. Né? E aí a grande diferença do laicismo, né, como a Jolusia estava falando. O que se fala de laicidade não tem nada a ver, nesse sentido, com laicismo. Fique muito claro. O laicismo é uma postura que tem aversão, que persegue, que quer acabar com a religião, falando de uma forma muito simples agora. Ao passo que a laicidade, seja na versão francesa da neutralidade, seja na versão estadunidense da pluriconfessionalidade, não querem acabar, ao contrário. Uma está neutra, uma fica um pouco distante, mas não é inimiga, não. A outra, da pluriconfessionalidade, que é o caso da nossa brasileira também, ela não só não quer acabar, como ela é amiga e ela valoriza como algo importante do pluralismo social, o pluralismo religioso. E aí vem a pergunta, né, que eu acho que tem tudo a ver, que a Nathalie, né, ela colocou aqui nos seguintes termos. Foi dito que a religião não se discute, perdão, e que essa fica na esfera da individualidade. Por isso a importância da laicidade como técnica de convivência de várias religiões. Verdade, só para acrescentar, quando eu usei a expressão não se discute, não é que não se converse sobre ela, mas sim, né, que não, ela não pode se misturar com o debate político das deliberações de fazer leis, regulamentos, políticas, assim por diante. Realmente ali não se discute isso. Aí continua. As tradições religiosas se manifestam de diversas formas. As religiões de matriz cristã, por exemplo, mostram a importância da evangelização, de conquistar almas. É o que eu estou dizendo aqui, das religiões, dessas tendências proselitistas, integristas, fundamentalistas e abrangentes. É essa a tensão mesmo, né? Ao contrário das religiões de matriz africana, cujas tradições são transmitidas pela oralidade, não vão às ruas tentar evangelizar, salvar ou converter almas. Nesse sentido, as tradições cristãs, por tentar converter outras pessoas, são incompatíveis com a laicidade? Eu diria que a laicidade é a tentativa de compatibilizar. Mas é uma tentativa tensa e com esses desafios que eu comecei a colocar aqui. Eu não sou especialista em história das religiões, em teoria das religiões, em sociologia das religiões, mas participando desses debates, um tema que volta e meia vem à tona, que eu acho que pode se relacionar com as questões de outras expressões religiosas afro-brasileiras, por exemplo, os estudiosos, alguns marcam isso, olha,
em geral, religiões politeístas não têm essas, têm muito menos dificuldades nesse campo de convívio. Ao passo que, em geral, religiões e crentes de religiões monoteístas têm muito mais dificuldade de convívio democrático e plural. Ótimo, Roger. Só para lembrar que nós no Orienta Psi vamos ter um curso inteiro do Rogers e os textos que ele tem escrito sobre o tema como professor da área, né? Então, vou passar para a Dida. Tá, tem aqui já. Obrigada. Bem, eu queria colocar, sempre, né, nossas falas acabam sendo complementares, né? Sim. Então, essa é a ideia. Essa é a ideia. Então, eu queria colocar a primeira coisa é o seguinte, que a gente tem muito medo, muitas vezes, de falar em conflito, de falar em tensão. A gente tem uma ideia, né, voltando àquilo que eu tinha colocado antes, que a democracia tem que ser uma terra onde ou a maioria vence ou você tem consenso. Não é verdade, você não precisa ter consenso em tudo. As religiões, elas têm visões diferentes de mundo, as pessoas com religião têm visões diferentes, mesmo dentro da mesma matriz religiosa, e há muitas pessoas sem religiões. Então, quando a gente está falando do Estado laico, o que, que a gente está colocando? A gente está dizendo, olha, dentro da sociedade não há consenso em muita coisa, não há obrigação que haja consenso, agora há a necessidade em que haja respeito. É diferente você discordar de alguém e você desrespeitar alguém. Então, você discordar de alguém no plano das ideias é completamente válido. Agora, você acreditar que, por conta de sua crença pessoal, você pode desrespeitar o direito do outro, aí você ultrapassou o limite que está estabelecido no plano da laicidade, que está estabelecido no plano dos direitos humanos. Então, o que os direitos humanos coloca é um limite aí de respeito, de você falar, olha, eu posso não concordar com você, eu posso não... acreditar que o seu modo de vida, ou que o seu modo de pensar, ou que o que você quer, ou que você projeta para a sua vida é o correto, mas eu tenho que te respeitar porque você é tão cidadão brasileiro quanto eu. Então, eu acho que essa noção às vezes está faltando. A gente às vezes acha que o fato da gente discordar de alguém nos legitima a desrespeitar aquela pessoa. É diferente. Que isso vem muito forte na questão do ensino religioso. Por quê? Porque quando a gente fala no ensino religioso, o que se pressupõe? A gente vai colocar a religião dentro das escolas, e quando a gente coloca a religião dentro das escolas, a gente vai acalmar os alunos, a gente vai falar na cultura de paz, a gente vai ter melhor convivência entre as pessoas. E isso não necessariamente é verdade. Dependendo do modo como o ensino religioso é feito, ele vai fazer o contrário. Ele vai muitas vezes acirrar um debate sobre as diferenças e ele vai acirrar um desrespeito a determinados direitos. Então, o ensino religioso, ele realmente está previsto na nossa Constituição, mas como a Jalúzia colocou, ele é previsto de que forma? Ele é previsto, primeiro, que ele vai ser feito de forma não obrigatória, então, os alunos que não quiserem participar dele têm que ter, naquele mesmo momento que está acontecendo a aula de religião, outra opção, né? Então, você não vai me dizer que o ensino não é obrigatório, mas que na hora que o menino ou a menina se recusa a ir para o ensino de religião, ele não tem nada para fazer. Ou se ele não se recusa a ir ou ele não quer ir para aquele ensino de religião, ele é discriminado, ele é apontado, ele é xingado, porque olha aquele ali que não quer ir, aquela ali que não quer participar, está vendo? Então, não. Então, você está fazendo, você está, na verdade, criando uma obrigatoriedade, criando uma compulsoriedade naquilo ali, né? E a gente sabe que isso acontece na prática. Mas mais grave que isso, o MEC faz uma pesquisa, que é um censo escolar, com as escolas, no qual ele pergunta inúmeras coisas, né? E dentro dessas perguntas, tinha uma pergunta para os diretores responderem sobre a obrigatoriedade do ensino religioso. Veja, a Constituição estabelece o ensino religioso como algo voluntário, como algo que você pode se abster de frequentar. A escola, então, ela tem a obrigação de permitir que o aluno tenha outra atividade naquele período. Os diretores, professores sabem disso, têm ciência disso. E, voluntariamente, em um questionário do MEC, muitos deles responderam que na escola deles o ensino religioso é obrigatório. Então, eles voluntariamente disseram que estão descumprindo a determinação constitucional. Entende? Tem escolas que mais de 70%, desculpa, tem municípios que mais de 70% das escolas dizem que o ensino religioso é obrigatório. Então, veja, e você está voluntariamente dizendo que você está descumprindo a Constituição, né? Então, isso é muito complicado. Um segundo ponto que eu quero colocar em relação a essa questão do ensino religioso é voltar a essa questão da contenção da violência, né? Infelizmente, isso não é verdade.
se você tem um ensino religioso confessional, ou seja, se você tem um ensino religioso que você ensina uma determinada religião, você vai estar automaticamente excluindo outras religiões. E no Brasil, a gente tem mais de 200 denominações religiosas. Então, seria impossível você dar, você permitir aos alunos, né, que eles tivessem cada um professor da sua religião ali. Além de ser impossível, não seria desejável. Por quê? Porque o objetivo do ensino religioso, ele deve ser o quê? Ele deve ser justamente permitir que as pessoas tenham a noção de que existe uma pluralidade de religiões, que existe uma pluralidade de credos, que esses credos devem ser respeitados, que existem valores ali naquelas religiões, que muitas vezes são, inclusive, valores comuns. Então, que elas possam entender isso, que a gente possa desmistificar a ideia de que uma verdade religiosa é a única, né? O Estado, de forma alguma, pode fazer isso, pode patrocinar a ideia de que uma verdade religiosa é a única, e quando ele propõe e ele permite que dentro da escola tenha um ensino confessional, é isso que ele está fazendo, ele está permitindo que uma pessoa vá lá e ensine uma determinada religião para aquelas crianças, né? E isso não é desejável. Ao mesmo tempo, o ensino religioso previsto na Constituição, ele deve fazer o quê? Ele deve demonstrar a pluralidade das religiões. A gente tem confundido muito no Brasil liberdade de expressão com discurso de ódio. Veja, você ensinar valores religiosos diversos dentro da escola é sim você propagar que as pessoas elas podem conviver harmonicamente. É você permitir dizer, olha, existem milhares de religiões, as religiões têm valores diferentes, têm cultos diferentes, têm modos de pregar diferentes e elas devem ser respeitadas. Diferente disso é você, né, e aí vindo a questão do Plano Nacional de Educação e os planos estaduais e municipais, toda essa polêmica que veio, diferente disso é você utilizar o espaço da escola para pregar o ódio. Isso é completamente diferente, né? Você utilizar o espaço da escola para deslegitimar determinadas pessoas, deslegitimar determinadas expressões, para você proibir a fala sobre determinados temas, como a Vera colocou aqui. Olha, é importante que na escola, independente da religião que as pessoas professem, elas saibam que não deve ser permitida a violência contra a mulher, que é preciso que as pessoas tenham uma noção de educação sexual, que é preciso que as pessoas tenham uma noção de como se prevenir de doenças sexualmente transmissíveis, que é preciso que os estudantes eles possam entender a necessidade de conviver harmonicamente com a diferença, de conviver harmonicamente com as pessoas que não são exatamente iguais ou não pensam exatamente iguais a eles. Então, a ideia da liberdade de expressão, ela não pode, ou a ideia de você colocar a religião dentro da sala de aula, ela não pode, de modo algum, justificar uma liberdade de expressão absoluta, que faça com que, na verdade, você pregue na sala de aula um discurso de ódio ou que você proíba que determinados temas sejam tratados, como a gente tem recebido denúncias muitas vezes, que você não pode mais falar sobre determinado tema. É muito grave você não poder mais falar sobre gênero nas escolas. É importante que as pessoas entendam, é importante que as pessoas saibam que na Constituição, que no nosso Estado, homens e mulheres são iguais em direitos e obrigações, que homem nenhum pode obrigar uma mulher a praticar sexo com ele, que ninguém pode praticar violência contra outro ser humano, que nenhum tipo de violência está justificado, né? Eu posso não concordar com aquela pessoa, mas eu não posso, de forma alguma, praticar uma violação de direitos contra aquela pessoa. Então, isso é que deve estar dentro da escola, né? E só para fechar, eu queria colocar o seguinte, que as religiões, então, elas impõem valores aos seus fiéis, e isso, né? Nisso elas podem, elas têm a possibilidade de atuação, aquilo que o Roger colocou, né? Elas podem atuar para os seus fiéis, mas elas não podem jamais atuar dentro da esfera pública. Elas não podem jamais impor esses valores para restrições de direitos, impor esses valores para não permitir que determinados temas sejam tratados, para não permitir que determinadas questões que são de saúde pública, que são de segurança pública, que são de combate à discriminação, que são de combate ao racismo, que são de combate à homofobia, que são necessárias para uma convivência pacífica, elas se tornem tabu. A gente não pode jamais permitir isso, né? Então, quando a gente coloca essa tensão entre, muitas vezes, valores religiosos e valores de direitos humanos, não é porque eles não possam, de certa forma, dialogar, mas é porque a gente precisa garantir,
né, que todas as pessoas sejam tratadas igualmente e que, de modo algum, a gente assuma a possibilidade de, dentro das escolas ou de dentro de qualquer serviço público, você legitimar qualquer tipo de discriminação. Uhum. Né? Então, é isso. Ótimo, obrigada. Só para complementar, e antes de passar a palavra para o Vladimir, né, na experiência que a gente teve nessas escolas que eu comentei no Brasil inteiro, né, uma das coisas que ficou claríssima é o quanto que alguns pais evangélicos ficaram agradecidos, evangélicos mesmo, né, que querem que seus filhos casem abstinentes, que uhum. cheguem abstinentes ao casamento. Como que a gente se deu conta que o bullying e a discriminação que ocorre com os meninos que não querem transar, tá certo? Que uhum. querem seguir virgens até o casamento, é exatamente o mesmo bullying que se faz com os meninos homossexuais. Uhum. Eles são tratados e maltratados como homossexuais, né? Então, uhum. esse debate sobre gênero e o uhum. respeito à diversidade nas escolas permitiu com que ambos fossem protegidos uhum. da discriminação. Uhum. Agradecemos os tantos pais que tinham filhos que eventualmente eram trans e que eram homossexuais e estavam felizes e aceitando a sexualidade dos filhos. Quanto os pais que eram... queriam que os filhos fossem abstinentes, ambos ficaram contentes com o debate de gênero na escola que impediu a discriminação desses dois polos. Né? Então, só queria chamar a atenção o quanto que a noção de, né, é importante. O meu direito tem que ser o seu direito também. Né? Então, antes de passar para o Vladimir, porque a gente está encerrando o tempo, eu vou adiantar uma pergunta que foi feita especificamente para você pela Ingrid Gomes. Como o senhor compreende o investimento do Ministério da Saúde em comunidades terapêuticas que são conhecidas pela imposição de crença religiosa? Não fere a perspectiva da laicidade? Né? Tá? Então, Vlad. Comentando essas perguntas que foram direcionadas aqui ao debate, né? Retomando, acho que a Vera trouxe muito bem a questão hoje, né, muito importante no Brasil, que é o financiamento das comunidades terapêuticas, né, com verba do governo federal, mas não só, né, quer dizer, muitos estados e municípios também têm estabelecido esse tipo de convênio e efetivamente utilizado essas instituições como uma rede complementar, né, de saúde no atendimento das populações aí que apresentam, né, problemas decorrentes do uso dessas substâncias. O CFP, tradicionalmente, ele tem tomado medidas muito importantes, né, de fiscalização do funcionamento dessas entidades. Eu acho que não podemos deixar de mencionar, né, o relatório de 2011, que apontou uma série de transgressões de direitos, né, nesses locais, né? E aí a gente poderia imaginar que uma instituição, né, que se presta ao atendimento, né, à atenção a pessoas que já apresentam um grande sofrimento, né, em decorrência, né, desse uso disfuncional de substâncias, conflitos sociais, familiares, etc., muitas vezes não tem outra opção a não ser adentrar esses espaços, né, buscando, né, uma transformação. Né? No entanto... o que encontram lá, né, pelo menos o relatório apontou isso, né, uma série de metodologias e técnicas que são aplicadas, né, mas sem a fundamentação teórica e técnica, né, que justifiquem muitas vezes essa adoção. Né? Então, um dos pontos importantes do relatório é mostrar que muitas vezes se adotam práticas que não têm nenhum tipo de diálogo com os conhecimentos científicos, e mesmo ao serem questionados sobre a necessidade da aplicação daquelas técnicas, existe pouca fundamentação teórica ou mesmo evidência da eficácia daquilo ali, né? Então, é notória, por exemplo, a existência de algumas comunidades que baseiam o seu tratamento na oração e no trabalho, né? E aí você não tem nenhum outro profissional presente de nenhuma área técnica, né? Você tem, em geral, pessoas que já submeteram aquele tratamento, sendo as pessoas que hoje são responsáveis, né, por aquele tratamento. Então, elas reproduzem o que receberam, né? Muitas vezes também sem uma crítica. Né? Então, a pergunta se
hoje, né, o financiamento dessas entidades não feriria a laicidade do Estado, né? Exatamente, a posição do Conselho Federal é que sim, né, essas comunidades elas não deveriam estar recebendo financiamento público, né, apesar de que reconhecemos que elas cumprem um papel, né, importante na sociedade, né, e que pessoas podem se beneficiar, né, de tratamentos nesses locais. Mas a questão não é essa, né, de reconhecer qualidades ou não nesse tipo de abordagem, e sim discutirmos a adequação desse modelo como sendo um modelo de saúde pública e um modelo das políticas públicas, né? Então, nesse sentido, por exemplo, hoje, na verdade, quem financia mesmo essas comunidades é o Ministério da Justiça, né? Não é mais o Ministério da Saúde, né? Houve um movimento do governo no início do Plano Crack em financiar via Ministério da Saúde, mas isso não avançou, né? E hoje, basicamente, é a Senad que publica editais de financiamento, né? Houve também recentemente o CONAD, né, se debruçou sobre a regulamentação, né, do funcionamento dessas entidades, e o Conselho Federal de Psicologia teve uma participação importante, exatamente tentando garantir alguns pontos mínimos de garantia de direitos e de sintonia, né, dessa regulamentação com a regulamentação que é adotada no SUS, né? Infelizmente, não conseguimos um êxito total, e algumas coisas passaram na regulamentação e que nós consideramos como fontes possíveis, né, de violação de direitos. Por exemplo, o grande tempo, né, período de internação, que é de 9 meses, podendo ser renovado aí por mais 9 meses, né, quer dizer, não tem um embasamento científico para isso, né, e mesmo a questão de não termos uma equipe mínima, né, que exatamente vem de encontro a essas nossas preocupações, né, a importância de profissionais técnicos bem qualificados que atuando nesses espaços a partir de um ponto de vista científico, né, da evidência científica e não da reprodução, né, das tradições religiosas, né. Então, preocupa realmente, né, o Conselho, ele está atento, vai continuar fiscalizando. Nós agora, recentemente, o Conselho realizou a fiscalização com os manicômios judiciários, os hospitais de custódia, né, e, novamente, foi encontrado um quadro aterrador, né, de extrema, uma coisa assim, violação de direito, uma coisa que remete à Idade Média, uma coisa absolutamente inaceitável, né? Exatamente. A época dos manicômios. E a gente prevê que nessas comunidades, ainda, apesar de toda a regulamentação e todo o esforço aí do governo, ainda é um espaço de violação de direitos e que os conselhos regionais e o Conselho Federal pretendem continuar acompanhando, né, para exatamente evitar, né, que isso ocorra, né? Obrigado, Vladimir. Agora tem um conjunto, nós temos pouco tempo, não temos muito tempo mais, então eu vou aglutinar algumas perguntas, né? Oferecendo a oportunidade depois a gente, quem não se sentiu representado, insista na pergunta ainda e a gente tenta responder diretamente à pessoa que perguntou. Há uma pergunta, então vou pedir para vocês fazerem as considerações finais, né, os três debatedores, né, em cima dessas perguntas. A primeira, né, é a da Zoraida, que é semelhante à pergunta, Zoraida Roa, que é semelhante à do Juliana Barbosa Dias, né. Como proceder em cidades menores do interior, onde o desconhecimento de políticas públicas faz a religiosidade estar na frente de posturas éticas, né? Ou como lidar, né, como a Juliana faz, pergunta, né, com profissionais que pensam, com pessoas que buscam acompanhamento psicológico pensando, será que eles pensam na ética antes da religiosidade, né? Veja, uma das tentativas da gente fazer com o Orienta Psi, eu já vou tentar responder, é justamente abrir espaço para que as pessoas, mesmo nas cidades mais distantes, continuem se formando, continuem tendo acesso à formação continuada. E esse debate é uma das coisas que a gente está propondo. A outra são os cursos específicos que estão disponíveis no Orienta Psi, né?
A segunda pergunta, então já eu creio que respondi isso, que a gente tem que estimular o debate ético técnico, né, que, para que ele não se confunda com a religiosidade. Né. Um com outro conjunto de perguntas que são semelhantes, né, da Luísa Santana, do Luiz Santana, ele começa afirmando: um profissional psi deve, antes de qualquer crença sua, compreender o papel da crença religiosa e de qualquer outra na vida do sujeito. Né. Certíssimo, Lázaro, Luísa, é isso mesmo. Né. E aí a Ana Paula diz, né, tenho visto, Ana Paula Vieira, muitos profissionais em psicoterapia que não fazem uso dessa neutralidade e direcionam o cliente segundo suas convicções antirreligiosas, e outras pessoas, como Lázaro de Souza, como a Juliana Dias, a Juliana Dias, já falei, né? O Ferreira Eloy, né? E a Karine Gonçalves, né, dizendo o contrário disso. Não é que o cliente, que o profissional impõe as suas visões não religiosas a um paciente religioso, mas o contrário, o profissional religioso que impõe as suas visões religiosas ao paciente. Em geral, as perguntas estão no âmbito da clínica, né? Como se posicionar diante da religiosidade do profissional e diante da religiosidade do paciente. Né? Quer dizer, de novo, é uma coisa complexa que tem que estar no âmbito da ética e do trabalho ético baseado em evidência, tá certo? E não baseado na religiosidade. Eu, como psicóloga religiosa, posso ser religiosa num espaço de religiosidade, tá certo? Até de auxílio, cuidado, etc. Mas eu não posso professar nem pregar a minha fé no âmbito do trabalho técnico, isso a gente já falou. Né? E a última, mas eu gostaria de ouvir o que vocês teriam para dizer sobre isso. Né? E o caso do cliente, como diz a Ferreira Eloy, trouxer uma demanda ligada à sua religiosidade, ou seja, se o que está em discussão é a sua religiosidade, eu poderia dizer, assim como a sua sexualidade, assim como a sua questão profissional, né, qual deve ser o posicionamento do profissional psi. Né? E, por último, ouvi dizer que alguns líderes do Cristal, ou da Cristal, desculpa, Faria Vale, ouvi dizer que existem alguns líderes de religião evangélicos que pregam, que pagam faculdade de psicologia para que alguns fiéis atuem diretamente para eles, tá certo? O Estado, sim, não pode interferir na religiosidade do indivíduo, mas em qualquer local que você entre, tem uma cruz ou uma Nossa Senhora, ou qualquer imagem. Logo, o Estado é democrático mesmo, e os feriados católicos? Isso é claramente alguém que não se identifica com a religião católica e cristã, sentindo a violação de direitos, do seu direito à religiosidade, pensando alto. Né? Quem quer começar? Roger? Muito rapidamente, então. Não é muito da minha área, mas quando, como eu não sou técnico na psicologia e nada, né? Mas quando eu ouço essas preocupações, como um psicólogo, uma psicóloga deve agir diante de uma demanda, de uma queixa, de uma narrativa que traz a fé religiosa, eu fico pensando que ele deve, ou ela, né? Devem auxiliar, vamos dizer assim, o paciente, né, para que ele vá se autonomizando e tenha condições de perceber qual é a função que tal crença ocupa na vida dela. Né. E, bom, aí autonomamente essa pessoa vai ganhando condições de lidar com isso, como qualquer outra coisa da vida. Né. Ou seja, você, como paciente, gostaria de ser tratado desta maneira. Estou brincando. Sim, eu tenho 20 anos de análise. Né, fazendo um outing analítico, eu tenho 20 anos de análise. E é um pouco essa experiência. Nunca foi um problema para mim a religiosidade, mas se fosse, eu acho que essa era a ideia. Né? Eu gostaria de ser assim tratado. É, mas, independentemente disso, né, a questão dos crucifixos nos espaços públicos. Essa é uma questão que divide opiniões. Né? Há tribunais constitucionais de alguns países que dizem que não pode ter mesmo, pronto. Há outros tribunais, como, por exemplo, foi na Itália, um caso julgado pela Corte Europeia de Direitos Humanos, onde decidiu que a Itália podia deixar o crucifixo na parede da escola pública, agora entendido o crucifixo aí como não uma profissão de fé religiosa do Estado italiano, né, mas sim o símbolo de um conteúdo cultural muito importante na tradição daquele país. Bom, se eu, como
Se eu for uma pessoa católica muito religiosa, souber ou tiver consciência que o símbolo sagrado da minha religião está sendo, aspas, simplesmente exposto como um símbolo cultural, como qualquer outra coisa, como um quadro, como uma escultura, como uma obra literária muito importante, talvez eu não goste muito disso. Mas, de fato, por exemplo, nós temos feriados religiosos. As pessoas que param no domingo e não trabalham, necessariamente não fazem isso por uma questão de fé religiosa. Aliás, eu imagino que quase a maioria das pessoas que param no domingo não para por observar o terceiro mandamento, né? Mas sim porque é da nossa cultura se estruturou assim, que os de tantos e tantos dias é o dia de descanso remunerado obrigatório para quase todas as profissões. E isso, sim, tem uma história religiosa atrás, que foi perdendo o sentido de observância religiosa, mas sim de uma prática cultural, costumeira. São dois níveis que não necessariamente se chocam, né? Por exemplo, aqui no Brasil, discute-se no âmbito do Conselho Nacional de Justiça, está em discussão, se deve-se ou não retirar todos os crucifixos de todos os tribunais. Essa discussão está correndo, não sabemos como vai ser decidida. Na Europa, alguns países decidiram tirar, outros não. Agora, se deixar os crucifixos como símbolo de fé religiosa, como estou dizendo que esse Estado tem tal profissão religiosa, de fato, aí nós estamos violando a laicidade. E, no mínimo, nós teríamos que abrir espaços em paredes para todo e qualquer símbolo religioso de 200, 500, 1000 confissões religiosas que possam aparecer entre nós. Então, assim, de uma forma muito rápida, eu procuro contribuir com essa resposta. Obrigado, Roger. Dida? Eu também tinha recebido uma outra pergunta aqui do Danilo Teixeira, que ele pergunta: e quando parte para o abuso por parte de algumas religiões, ou seja, de abuso em relação a alguns que abusariam da fé alheia para se prevalecer em cima disso? Será que não seria interessante discutir? Então, eu queria voltar a esse debate e essa noção do Estado laico. Veja, quando a gente fala no Estado laico, então a gente está colocando mais uma vez que a religião não pode interferir no Estado, o Estado não pode interferir na religião. Se a gente vai fazer uma valoração do que seria um abuso de determinada religião, muitas vezes a gente vai acabar interferindo no dogma ou no modo de se professar aquela determinada religião. Então, é muito complicado você estabelecer qualquer tipo de noção de abuso. Você pode, né, talvez na nossa vida, na nossa convicção, a gente possa olhar determinadas expressões e dizer assim, olha, isso não tem o menor sentido, isso, né, isso é realmente um abuso, essa pessoa aí está sendo explorada. Mas aquela pessoa, ela está ali na expressão de fé dela. Então, assim, se eu estou estabelecendo um limite, se eu estou estabelecendo claramente um limite no qual eu digo que as religiões elas não podem interferir dentro dos parâmetros estatais, eu também tenho que ter muito cuidado ao verificar ou a possibilidade de tentar discutir qualquer tipo de abuso religioso, né? Então, eu acho que o limite aí seria um limite relacionado a questões de direitos humanos, né? Obviamente, uma violação de direitos humanos com base numa com base numa crença religiosa, ela não seria aceita. Então, se eu digo que eu vou fazer praticar algum tipo de mutilação contra alguém, algum tipo de violência contra alguém, com base numa determinação religiosa, isso não pode ser aceito. Agora, se é uma noção minha do que seria um abuso, do que seria verificada por algum tipo de contribuição financeira, algum tipo de imposição religiosa que é feita, o Estado não tem como interferir nisso, né? Então, eu acho que o parâmetro de direitos humanos é ele que deve ser sempre o nosso norte, né? Se há uma violação de direitos humanos, essa violação de direitos humanos realmente não pode ser aceita. Agora, se o que há é simplesmente um exercício de fé, a gente não tem como verificar se aquela pessoa ela está sofrendo algum tipo de abuso ou não por conta da fé, o modo dela de expressar a sua fé. E aí, aproveitando isso, eu queria só finalizar também dizendo que a Relatoria de Direitos Humanos da Plataforma DESCA, né, a qual eu represento, sou a relatora, nós recebemos, inclusive, denúncias de violações, tá? Fazemos missões nos locais e recebemos denúncias de violações de direitos humanos. Então, se há violações de direitos humanos baseadas em questões religiosas, aí sim é um problema e o Estado deve, sim, se debruçar sobre ele para não permitir
que qualquer tipo de religião, qualquer tipo de exercício da religiosidade legitime uma violação de direitos humanos. Então, eu repito aqui, né, ao fim, discurso de ódio, incitação à violência, discurso que legitime a discriminação, ele é proibido no Estado democrático. Ele não é legítimo porque ele é uma violação de direitos humanos. Agora, os dogmas religiosos que as religiões impõem aos seus fiéis são escolhas das religiões e dos fiéis. Né? É isso. Ótimo. Vlad, né? Vou só aproveitar e lembrar de uma pergunta que eu acho que ajudaria você a responder. O que o psicólogo deve fazer caso os dogmas religiosos seguidos por seu paciente estejam em oposição ao que ele percebe ser o melhor para o tratamento? No caso da AIDS, por exemplo, eu já vou dar o meu pitaco, né? Tem alguns o limite que você estava colocando, tá certo? No caso da AIDS, a gente ouviu, teve vários problemas com alguns religiosos que diziam que curavam a AIDS, tá certo? E a gente sabe que isso não é verdade. E convenceram os seus pacientes a largar a medicação, ou não dar medicação para o filho, né? Medicação anti-HIV, né? Porque aquele tipo de bênção ou de ritual religioso o curaria, né? Neste caso, é obrigação do profissional dar informação baseada em evidência, tá certo? Se o paciente, a pessoa que está sendo acolhida no sistema de saúde, no SUS, onde quer que for, não escutar, né, a informação correta, ele tem autonomia para fazer o que quiser com a vida dele, tá certo? Talvez não com a vida do filho, é um dilema de direitos, é um conflito de direitos, que tudo que é direito, né, no campo dos direitos humanos, frequentemente a gente trata na forma de conflito de direitos, entre o que a mãe quer para a criança e o que a criança, alguém diz que deve ser melhor para a criança. Mas isso são casos extremos, né? Tem várias gradações no meio do caminho, e eu queria que o Vlad tocasse especificamente nesse tema, além dos outros que eu já levantei. Sim, também para finalizar, né? São várias questões muito interessantes. Eu acho que gostaria de direcionar uma mensagem e uma fala aos profissionais que hoje atuam nessas comunidades terapêuticas, né? E exatamente conclamando para que, de algum modo, como a Vera colocou, né, na sua formação, houve, né, faltou realmente, e a gente sabe que dentro das graduações de psicologia, né, o espaço que é dado, né, para essa clínica das dependências químicas ainda é muito pequena, né? Eu acho que isso faz com que o psicólogo muitas vezes chegue fragilizado para a atuação profissional e muitas vezes encontre nessas abordagens mais tradicionais e religiosas uma forma, pelo menos orientada, de atuar, né? Quer dizer, passa a ser, de algum modo, passa a ser interessante também a abordagem por aquela via. Mas, lembrando um pouco o que a gente trouxe hoje no debate, né, que o que prevaleceu na história aí da abordagem dessas questões é exatamente essa questão moral e religiosa. E que a abordagem científica ela é muito recente, ela é muito nova, né, 150 anos para cá. Então, eu diria, poxa, temos que ainda tanto a construir em termos de um conhecimento científico, né, e de tecnologias a serem oferecidas para essa população, de pessoas que necessitam disso, que é uma pena que, né, pessoas que se dediquem, né, exatamente ao conhecimento científico das questões emocionais, queiram recorrer exatamente a um modelo que não era científico na sua origem, né, e que muitas vezes não tinha essa preocupação exatamente em produzir um conhecimento reprodutível, né, replicável, verificável, né. Então, o campo, né, do tratamento, da prevenção, da redução de danos, né, das questões aí ligadas às drogas é um campo muito interessante, né? Ele tem evoluído muito nos últimos anos. Eu acho que a gente ainda precisa, no Brasil, né, se abrir para esses modelos de tratamento hoje que existem, né? Vocês imaginam, por exemplo, que a redução de danos, né, que é um modelo hoje oficial, né, da política, né, do Ministério da Saúde, da política brasileira sobre drogas, né, dependendo no contexto que você vai trazer essa questão, você ainda é taxado de sendo alguém que incentiva o consumo de drogas, alguém que, na verdade, está fazendo um trabalho oposto ao que seria esperado ali do psicólogo, né, que é, talvez, aí, para algumas pessoas, a promoção da abstinência. Mas é exatamente isso que a gente está dizendo. Esse é um valor
né, que hoje, né, ele é superado porque ele não é compartilhado por 100% da sociedade brasileira, mundial. Né? Então, a partir dos fatos, é que hoje a gente faz assim, nós temos que lidar com a possibilidade das pessoas usarem drogas e consumirem drogas em padrões dos mais diversos possíveis. E eu, como profissional, devo atuar de acordo com, né, os valores e as crenças que essa pessoa me traz. Então, a resposta, né, um pouco tentando responder a pergunta dela, eu diria que, né, nós, como psicólogos, né, na nossa clínica, devemos buscar essa liberdade e ampliação das possibilidades dessa pessoa, né, em lidar com a sua própria vida, e não cumprirmos um papel de domesticação ou de adaptação, né, que seria exatamente assumir que o papel do psicólogo é simplesmente fazer com que as pessoas se adaptem às normas sociais. Então, uma sociedade que valoriza a abstinência, temos a todo custo que promover a abstinência. E não é isso, né? A nossa clínica não é baseada nesse tipo de princípio, né? Buscamos a liberdade, a subjetividade, né? A autonomia, né? Então, eu não vejo, então, como é que se choque. Na verdade, eu acho que é possível existir um respeito às crenças religiosas, né? E, mesmo assim, você ter uma clínica pela liberdade, né? Desde que você mantenha o respeito, né, não queira impor os seus valores e respeite os valores ali daquele, aquela pessoa que está com você. Né. Obviamente, é difícil, eu acho que são questões que a gente precisa pensar. Né, eu fiquei pensando nessa questão dos psicólogos cristãos, e aí eu fico me perguntando quem é que vem antes, é o cristão que é o psicólogo ou é o psicólogo que virou cristão? E qual é a necessidade, então, de eu agregar ao psicólogo... O budista ou do candomblé? Por que eu preciso agregar uma denominação religiosa a uma prática profissional? Por quê? Porque eu estou fechado exatamente a uma psicologia não cristã? Esse acho que é um tema também do debate, né? Mas que talvez fique para uma próxima ocasião. Obrigado. Eu queria passar, não sei se nós estamos nas considerações finais, eu acho que foi um pouco, cada um já um pouco caminhou na direção das suas considerações finais, mas a nossa debatedora, não sei se está satisfeita, se teria algo a comentar, né, antes de eu fechar o debate, porque ela só ouviu. É verdade, mas eu acho que já coloco aqui à disposição para um próximo momento, para falar um pouco mais sobre essas questões à luz dos movimentos sociais e, sobretudo, dos direitos das mulheres, que têm sido alvos de grandes impactos. Eu acho que eu falei aqui um pouco sobre essa questão da violência institucional nos serviços de saúde e muito mediado por esses dogmas, esses preceitos religiosos. Acho que tem pano para manga para esse debate, mas eu quero dizer que acho muito válida essa iniciativa do Conselho Federal de Psicologia e que estamos à disposição. Acho que hoje foi um debate riquíssimo e a gente tem mais é que investir mesmo nesse diálogo, dado o nosso contexto, eu insisto em dizer, né, dessa nossa democracia que ainda se conforma no Brasil. Obrigada. Então, só para tentar responder e finalizar o debate, acho que um exemplo que eu assisto porque trabalho com saúde sexual e reprodutiva é expressivo de uma das perguntas que foi feita para a gente sobre pastores enviando seus fiéis para escolas de psicologia para servi-lo depois como pregador, né? É fato isso, né? A gente tem assistido isso. Eu acho que não há problema nenhum de pessoas de qualquer religião fazer uma escola de psicologia. O que não pode acontecer é o uso do diploma da psicologia como uma oportunidade para pregação religiosa, né, num espaço que não deveria ser de pregação religiosa, ou de atuação não técnica. Né? Então, só para dar um exemplo de coisa que nós estamos observando em São Paulo, no campo da saúde sexual e reprodutiva, a enorme queixa de muitas, muitas mulheres na cena de parto, tá certo? Que sentem que seus direitos, autonomia, a dignidade e a liberdade estão sendo violados por religiosos presentes na cena do parto. Aí são menos psicólogos e mais enfermeiras que têm esse mesmo, tem vários pastores usando os cursos de enfermagem nessa mesma direção, né? O que não é aceitável, né? Desde transformando a dor do parto numa punição que a mulher merece, tanto
tanto quanto cenas colhidas por alunos meus do tipo, né? Eu vou encerrar com isso para todo mundo entender um pouco como é pernicioso, tá certo? A confusão entre religiosidade e acolhimento do sofrimento mental, psíquico, físico das pessoas aos quais nós somos destinados enquanto categoria, né? Nossa categoria é destinada a acolher o sofrimento psíquico e psicossocial, né? E cuidar dele, né? Então, cenas de vários pacientes que têm sido de mulheres em situações de parto, que eu vou contar uma só, numa mulher, esse para mim foi o que mais chamou a atenção na direção da tortura que você estava mesmo colocando, uma mulher que acaba de ter seu filho, a perna continua aberta, o neném é amarrado, ela continua amarrada porque foi feita uma cesárea que é com a qual ela não concordava, ela ouviu o xingamento, agora você grita, né? Na hora de fazer, você não gritou, né? Que é uma acusação do pecado original, que é uma loucura no século XXI, né? E o neném chorando e a mãe sem condições de acolher e pegar este neném em cima do pano, tá certo? Isolada num canto da situação de parto. São cenas como essa, de violação de direitos, promovida por pessoas que acham que a mulher está destinada ao sofrimento, assim como aquela mulher que perdeu as duas mãos e os dois pés recentemente no Rio Grande do Sul, tá certo? Deu um depoimento que aquilo era um sinal de provação, né? E do sacrifício que Deus estava... Então, esse tipo de coisa, quer dizer, não é aceitável na ética do psicólogo, tá certo? Né? Na ética do trabalho técnico baseado nos direitos humanos, quando todo trabalho baseado na ciência que deriva uma técnica, tá certo? Não é possível qualquer violência de direitos humanos ser aceita com base em algum preceito religioso. Eu acho que a intimidade da relação, da religiosidade do psicólogo, da religiosidade daquele que o psicólogo deveria estar acolhendo, cuidando, né, fazendo prevenção, etc., né, há limites muito mais tênues. Eu aqui dei apenas os exemplos mais radicais de até onde isso pode nos levar, né, que é a violação dos direitos da religiosidade do outro e que é o abandono das referências técnicas e científicas e uma confusão entre o ser religioso e o ser científico. Eu sou religiosa, tá certo? Né? Nem por isso me deixei confundir diante da epidemia da AIDS, diante dos pacientes, da diversidade sexual e de experiências dos meus pacientes até hoje. Né? E todos me agradecem até hoje pelo fato, assim como o Roger agradece a sua terapeuta, de não ter confundido uma coisa com a outra. Então, eu agradeço a audiência de todos, quero dizer que nós vamos continuar com esses debates, como sempre, para tentar problematizar e ajudar a formação continuada de todos, e o Orienta Psi vai ter um curso específico sobre laicidade, né, com a aula do Roger e outros documentos que nós vamos acrescentar. É isso, até a próxima, pessoal.